Para começar a comparação, o Moto G5S Plus é um smartphone 4G dual chip com 15,3 cm de altura, 7,6 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy S7 é um aparelho 4G com entrada para somente um chip e com 14,2 cm de altura, 7 de largura e menos de 0,8 cm de espessura. Na parte da frente, o G5S Plus tem tela de 5.5 polegadas Full HD, o sensor de digitais multifunção e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Já na parte da frente do S7, temos o display de 5.1 polegadas Quad HD, botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 5 megapixels. Agora, na parte traseira do G5S Plus, vem a câmera principal dupla de 13 megapixels com dual flash. Enquanto isso, a parte traseira do S7 traz somente a câmera principal de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G5S Plus chega de fábrica com o sistema Android 7.1 puro e processador octa-core junto com 3 GB de memória RAM. Já o S7 vem com Android 6.0 e processador octa-core, ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 3000 com Turbo Power, o G5S Plus tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 128 GB com slot híbrido. Do outro lado, o S7 conta com bateria 3000 e com armazenamento de 32 GB. Expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do G5S Plus são a TV digital e a proteção contra respingos de água. E os destaques finais do S7 são o sensor dual pixel na câmera traseira e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.